Indicação número 90/2015. Excelentíssimo senhor Edinaldo Pereira de Oliveira. Senhor presidente, o signatário do presente, vereador Marcelo Gomes da Silva, vem com devido respeito e acatamento solicitar o envio de ofício ao senhor prefeito municipal para que o mesmo determine ao setor competente da municipalidade aumentar a fiscalização em ambientes de risco para a proliferação do mosquito Aedes aegypti, como oficinas mecânicas, depósitos de ferro velho, borracharias e afins, visto que estes locais geralmente são descobertos, facilitando os criadouros para os mosquitos. Sala das sessões da Câmara Municipal de Itumbiara, Estado de Goiás, aos 8 dias do mês de junho de 2015. Marcelo Gomes, vereador. Thank you.